acabamos de chegar. Olá, olá, como é que você está? Liguei a TV para aprender com a professora Daniele o que vamos fazer. Olá, crianças! Sejam bem-vindos a mais um encontro da Educação Infantil, aqui na Escola Ponto Rio. Eu sou a professora Daniele Pires e estou aqui mais uma vez para brincar e aprender juntinho com vocês. Vocês já perceberam que hoje eu estou num lugar diferente? Eu estou numa ilha encantada! Olha que linda essa paisagem! Tem conchinhas, areia. Olha, tem baldinho de praia. Alguma criança andou brincando por aqui. E deixaram uma garrafa. Como eu sou muito curiosa, eu quero ver o que temos aqui dentro dessa garrafa. Vamos ver? Ih, tem um papel. O que será que está escrito? Eu não tenho pressa. Ando devagar. Levo minha casa para todo lugar. Quando eu quero, saio. Quando eu quero, entro. De manhã, acordo. De noite, me deito. Tenho onde morar. Encontre meus ovinhos na ilha e descubra quem sou eu. Vocês viram? O papel está dizendo que tem ovinhos aqui na ilha. Estou curiosa. Vamos encontrar esses ovinhos? Onde será que estão os ovinhos? Gente, cadê? Ah, estão aqui! Olha, pessoal, tem um ovinho que está quebrando. Está nascendo. Vamos ver qual é o animalzinho que está nascendo desse ovinho? Olhem. Ah, é uma tartaruga. Que linda! Eu amo as tartarugas. Gosto tanto que até me lembrei de uma fábula. Vou deixar a tartaruguinha aqui e vou falar sobre essa fábula. As fábulas são histórias onde os animais ganham vida e agem como as pessoas. E no final, temos sempre uma lição. Essa fábula conta a história de um jabuti que participou de uma corrida. Você quer ouvir esta fábula? Então senta, que lá vem a história. O jabuti e a lebre. Era uma vez uma lebre que vivia em uma floresta. Ela vivia contando vantagem para todos os animais, dizendo que era a mais rápida daquela floresta. A lebre é da família do coelho, como se fosse a prima do coelho. Ela pula mais alto e realmente ela é a mais rápida. Mas ela vivia falando para todo mundo que ninguém era melhor do que ela. Um dia, um jabuti muito sábio resolveu desafiar a lebre para uma corrida. Na mesma hora, a lebre começou a rir. Ha, ha, ha! Você, jabuti, o mais lento dessa floresta, mas não vai me ganhar nunca! Pois chegou o dia da corrida. Os dois se prepararam. Foi dada a largada. E, no mesmo salto, a lebre chegou na metade do caminho. E o jabuti vinha andando, pé ante o pé. Devagar eu chego lá, devagar eu chego lá. Quando a lebre olhou aonde o jabuti estava, resolveu pegar uma cenourinha e comer. Eu vou é comer essa cenoura, porque esse jabuti vai demorar muito para chegar aqui. E ela comeu a cenoura todinha e foi andando. Deu mais uma carreira e quase chegou no final da corrida. Foi então que ela resolveu tirar um cochilo. Eu vou dormir um pouquinho, porque esse jabuti vai demorar muito para chegar aqui. E lá vinha o jabuti, bem devagar, pé ante pé. Devagar eu chego lá, não tenho pressa, devagar eu chego lá. E ele foi chegando perto da lebre.
foi andando devagarinho. Quando ele estava quase alcançando a linha de chegada, a lebre acordou assustada e deu um salto. Mas era tarde, pois o jabuti já havia vencido a corrida. Viram, pessoal? O jabuti venceu a corrida. E a lebre aprendeu uma lição. Respeitar a todos é sempre muito bom. Viram, crianças? Com esta fábula, nós aprendemos que é muito importante sermos humildes e respeitar as diferenças e o ritmo de cada um. Agora que nós já ouvimos essa fábula, que tal aprendermos um pouco sobre o jabuti e a sua prima, a tartaruga? Vem comigo! Na fábula do jabuti e a lebre, nós vimos que o jabuti participou de uma corrida na floresta. E assim, nós já vemos uma característica do jabuti. Ele é um animal terrestre que vive na floresta. Eu trouxe um jabuti para mostrar para vocês. Já a tartaruga, que é como se fosse a prima do jabuti, é um animal aquático. Ela vive na água. Só sai da água para colocar os seus ovinhos ou para pegar um solzinho. Mas logo ela volta para a água, para o seu habitat. Vamos ver um pouco sobre o corpo, sobre as características físicas do jabuti e da tartaruga. O casco do jabuti é um casco mais duro, mais pesado, por isso ele anda bem devagar. Já o casco da tartaruga é um casco mais baixinho, mais leve. E as patas? As patas do jabuti são robustas, firmes, para que ele possa andar na terra. São parecidas com as patas do elefante. Já as patas da tartaruga são patas que têm o formato de um remo, para que ela possa nadar. E a alimentação? O que será que esses bichinhos comem? Vamos ver a alimentação do jabuti. Ele come frutas, verduras e legumes. Que delícia! E a tartaruga? Ela come peixes, algas e crustáceos. Lagostas, caranguejos, esses animais que vivem na água. Viram, pessoal? Mesmo sendo da mesma família, eles possuem características diferentes. É sempre bom aprender coisas novas. E agora, que tal a gente brincar com o jogo da corrida do jabuti? Vem comigo para a hora da atividade! Para fazer o nosso jogo Corrida dos Jabutis, você vai precisar dos seguintes materiais: papel branco, canetinhas, giz de cera ou lápis de cor, tampinhas de refrigerante, tesoura, cola e uma caixinha de remédio. Para começar, vamos pegar uma folha e vamos dobrar ao meio, nesse sentido. Vamos cortar com a tesoura sem ponta. Faça a mesma coisa com a outra folha. Dobre ao meio. E vamos cortar. Agora, vamos juntar as quatro partes para dobrarmos a nossa pista. Vamos dobrar em três quadrados. Dobrou. E dobrou. Ficará assim. Agora, nós vamos colar todas essas partes para montarmos a nossa pista. Passe a colinha e junte uma parte na outra. Desta forma,
Quando você colar as quatro partes, a sua pista ficará deste tamanho. Olha! Agora, nós vamos escrever as palavras e os números que compõem a nossa pista. A primeira palavra é largada, que é onde começa a corrida. Largada. E lá no final, no último quadradinho, nós vamos escrever chegada. Quem chega primeiro ganha a corrida. Agora, nós vamos escrever os números do 1 até o 10. Você pode pedir ajuda para fazer os numerais. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E está pronta a nossa pista. Para deixar a sua pista ainda mais bonita e colorida, você vai usar o giz de cera e o lápis de cor. E ela ficará assim, bem linda, como essa que eu trouxe para mostrar para vocês. Agora, vamos fazer o nosso jabuti? Você vai precisar de um papel para cortar o formato do corpinho do jabuti e vai colar a tampinha. Se você não tiver o papel, pode brincar só com a tampinha também. E agora nós vamos fazer o dado. Para brincar na corrida, precisamos de um dado. Você vai utilizar uma caixa de remédio. Peça ajuda a um adulto para cortar a caixa ao meio. Você ficará com duas partes. Agora, vamos enfiar uma parte dentro da outra. E está pronto o nosso dado. É só você pegar uma folha, forrar o dado todo de branquinho e fazer as bolinhas com os números. Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Agora é só jogar o dado e começar a brincadeira. Esse jogo é bem divertido. O dado está representando as quantidades. E na pista nós temos os numerais. Vamos combinar. O jabuti vermelho vai representar as crianças, vocês que estão aí em casa. E o jabuti preto vai me representar, a professora Daniele. Vamos começar a brincadeira? 2 para as crianças. 1, 2. Agora é a minha vez. 3. 1, 2, 3. Agora vocês. 4. 1, 2, 3, 4. Vamos lá. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Quem será que vai ganhar? 4. 1, 2, 3, 4. Estamos quase terminando. 1. Eu acho que as crianças vão ganhar. 3. As crianças ganharam. Parabéns. Vocês gostaram desse jogo? Eu convidei uma menina muito linda, a Sofia, que é aluna da Escola Madalena Tagliaferro. Ela brincou com esse jogo junto com a sua família. Vamos ver que está bem legal. 3. 1, 2, 3. Vamos lá. Sofia tá na frente. Ela jogou o dado, não tá valendo ainda aí. Vai jogar de novo. 3. 1, 2, 3. Ela tá chegando na reta final. 2. Ih, mamãe tá fraca.
Vai lá, Sofia. Seis. Seis. Ih, Não. não pode. Você Não. tirou seis. Só pode ganhar se tirar cinco. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Bora ter vontade, mamãe. Joga esse dado com força. Vai lá, Sofia. Três, vai. Vai, Um, dois, Sofia. Um, dois, três. três. Ih, faltou com uma Tá mão. empatado. Quem tirar dois primeiro vence. Vai, Sofia, tem que tirar Vai dois. lá, Sofia. Aê! Você venceu a corrida! Faça você também em casa a corrida do Jabuti. Tenho certeza que será diversão garantida em família. E agora, para terminar o nosso encontro, eu vou cantar uma música da tartaruga. Eu não tenho pressa, ando devagar, sou a tartaruga. Levo minha casa pra todo lugar, sou a tartaruga. Quando quero saio, quando quero entro, sou a tartaruga. De manhã acordo, de noite me deito, eu tenho onde morar. E esse foi o nosso encontro do dia. Até a próxima aventura. Um beijo e tchau, tchau!